chamado a uma igreja para ministrar o louvor lá, porque tudo, eu considero tudo na minha vida misericórdia e graça, porque se não fosse assim eu não conseguiria chegar a lugar algum. E chegando ali eu vi uma pessoa cancerosa, mas eu vi uma pessoa feliz por ter Jesus. E muitas vezes nós somos chamados por Deus, Deus fala ao nosso coração e diz: eu te escolhi no ventre da tua mãe, tu és meu, tu vais ser vencedor. E muitas vezes nós viemos à igreja fazer o quê? Olhar, observar as coisas que estão aqui, não. Deus está aqui para ser adorado. Que o nome dele seja exaltado e glorificado, independente de qualquer situação que você esteja passando. Sabe por quê? Porque Deus é Deus sem você. Agora você sem Deus, quem é você? Jesus te escolheu, irmão. Se alegre, abra o coração para o Senhor Jesus. Independente das pessoas que estão ministrando louvor, que estão cantando, abra o teu coração. Saiba que Jesus escolheu a cada um que aqui está. E foi para a glória e honra do louvor dele. Nós iremos te exaltar, Senhor. Qualquer coisa na terra, tu és Deus. E um dia nos chamou, nos escolheu, está nos capacitando para levarmos ao céu. Que nós possamos ser mais santo a casa.